Olá, gente. Acabei de receber aqui uma mensagem de uma fala do presidente da República, Jair Bolsonaro. Abre aspas. O exército não matou ninguém, não. O exército é do povo e não pode acusar o povo de ser assassino, não. Houve um incidente, uma morte. Você chama Bolsonaro de incidente? 80 tiros dados pelos soldados, por um tenente do exército num carro e que mata um pai de família. 80 tiros, Bolsonaro. Você chama de um incidente. É uma família que está destroçada. Eu acabei de encontrar com a família nesse momento e leio essa sua frase. Olha, você diz que não entende nada de economia. Mas não é de economia que você não entende nada, não, Bolsonaro. Você não entende nada de nada. Você não entende nada de humanidade. Você não entende nada de pessoas. Você é desumano, você é covarde. Você é um dos responsáveis por esse exército atirar dessa maneira, pela polícia matar dessa maneira, porque você faz homenagem, porque você estimula grupo de extermínio, porque você apoiou a milícia a sua vida inteira. Você é responsável por essa violência toda que tem nesse país e você vem dizer que é um incidente, que não aconteceu nada demais. Você é um irresponsável. Que pena que eu estou falando isso para o presidente da República. Eu respeito o resultado da eleição, mas você tem que respeitar a população brasileira. Você não pode falar isso. Eu reclamei do seu silêncio. Estou arrependido. Você seria muito melhor se ficasse calado.